Nós vamos agora ao vivo ao Palácio do Itamaraty, porque a presidenta Dilma Rousseff acaba de chegar ao local em que será realizada a sessão plenária da 48ª Cúpula do Mercosul. Portanto, a presidenta Dilma Rousseff acompanhando os presidentes do bloco do Mercosul, tanto presidentes dos países que são parte e também os países associados, ministros da equipe de governo do Brasil. E será dada início, então, à sessão plenária da Cúpula do Mercosul realizada aqui em Brasília. O objetivo do Mercosul é consolidar a integração política, econômica e social entre os países que o integram, fortalecer os vínculos entre os cidadãos do bloco e contribuir para melhorar sua qualidade de vida. O Mercosul visa a formação de mercado comum entre seus estados partes, ou seja, livre circulação de bens, serviços e fatores de produção entre os países do bloco, estabelecimento de uma tarifa externa comum e a adoção de uma política comercial conjunta, entre outros objetivos. Estamos ao vivo com imagens do Palácio do Itamaraty, no local onde será realizada a sessão plenária da 48ª Cúpula do Mercosul. O Brasil está na presidência temporária do bloco e, ao final da sessão plenária, vai passar a presidência ao Paraguai. O Mercosul responde por 71,8% do território da América do Sul. Possui cerca de 3 vezes a área da União Europeia. A população do Mercosul chega a 275 milhões de habitantes. E o PIB nominal de 3,2 trilhões de dólares é o que representa o Mercosul. Ocuparia a 5ª posição da economia se fosse considerado como um único país. Essa aqui é a primeira coisa que você vai fazer aí depois. Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Declaro aberta a 48ª Cúpula de Chefes de Estado do Mercosul e dos Estados Associados. Cumprimento o excelentíssimo senhor Horácio Cartes, presidente da República do Paraguai, que irá me suceder na presidência pro tempore do Mercosul. Cumprimento o excelentíssimo senhor Tabaré Vázquez, presidente da República Oriental do Uruguai. Cumprimento o excelentíssimo senhor Nicolás Maduro, presidente da República Bolivariana da Venezuela. Cumprimento a excelentíssima senhora Cristina Fernandes de Kirchner, presidenta da Nação Argentina. Cumprimento o excelentíssimo senhor Evo Morales, presidente do Estado Plurinacional da Bolívia. Cumprimento o excelentíssimo senhor Davi Granger, presidente da República Cooperativista da Guiana. Cumprimento o excelentíssimo senhor Jorge Glass, vice-presidente da República do Equador. Cumprimento os senhores e as senhoras ministros de Estado e integrantes das delegações do Mercosul e dos países associados e convidados. Senhoras e senhores, jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Passo ao item da agenda que trata justamente do projeto de agenda que foi circulado a todas as delegações. Caso não haja comentários a fazer, considero aprovada a agenda. Gostaria agora de passar primeiro a palavra ao presidente Tabaré Vázquez, porque ele terá, por razões de governo, de viajar antecipadamente. Por isso, peço ao senhor Tabaré Vázquez que pronuncie
às suas declarações. Muchas gracias, señora presidenta. Señora presidenta, presidenta da República Federativa do Brasil, querida amiga Dilma Rousseff, senhoras e senhores presidentes dos Estados membros e associados do Mercosul, senhoras e senhores integrantes das respectivas delegações nacionais e convidados de organismos internacionais, amigas e amigos. Para mim é uma honra e um prazer estar novamente neste âmbito tão importante, neste projeto, processo de integração regional que já tem 25 anos e 48 cúpulas realizadas. Mas eu não estou aqui pela honra e pelo prazer como vocês, estou aqui por convicção pessoal, identidade política e, sobretudo, o cumprimento do mandato dos cidadãos do Uruguai ao confiar-me à presidência da República. Um mandato que não consiste em comentar o que acontece. Para isso estão os politólogos e os jornalistas, a quem respeito muito, evidentemente, mas a articulação com o sentido do momento histórico sobre base de valores e princípios democráticos, com orientação clara e objetivos concretos e razoáveis, neste complexo cheio de esperanças, interesses e compromissos que é a sociedade, que, além disso, qual é a razão da política e a tarefa dos governantes? Sem dúvida, o temário desta reunião, como do Conselho do Mercado, realizado ontem, e outras reuniões preparatórias, ambas, do nosso modesto ponto de vista, constituem um caminho apropriado para tentar alcançar os objetivos concretos e razoáveis com relação aos assuntos que tratamos. Temos, senhora presidenta, em consideração vários temas que evidenciam avanços muito claros, como o protocolo de adesão da Bolívia, o processo de adequação da Venezuela e a nova declaração sociolaboral do Mercosul. Há outros assuntos nos quais agora formalmente nós conhecemos e reconhecemos que nós temos diferenças, como é o caso do pacote de políticas comerciais relacionado com a prorrogação das exceções vigentes para a União Aduaneira. E há outros temas sobre os quais, sinceramente, me permita a redundância, eu quero cumprimentá-los pelos avanços e progressos que houve nesta reunião para a reativação de um Mercosul que é vital para a vida dos nossos países e dos nossos povos. Eu me refiro, para citar um caso de agenda interna, ao que aplaudimos fervorosamente como a continuidade do Fundo de Convergência Estrutural, FOSEM. A decisão do Conselho do Mercado Comum número 18/05, que estabelece a integração e o funcionamento do FOSEM, que previa uma duração para este fundo de 10 anos, de 2005 até 2015, a partir da primeira contribuição realizada por um dos Estados-partes. Em 2015, seria o último ano em que os Estados-partes realizariam as contribuições ao FOSEM, sempre quando não se aprove uma nova decisão. Infelizmente, para a alegria de todos nós, para a satisfação de todos nós, e atendendo às assimetrias existentes no bloco, foi aprovada novamente por um prazo de outros 10 anos a continuidade deste tão importante projeto para os nossos países e para os nossos povos. Para o Uruguai, sem nenhuma dúvida, o FOSEM constitui uma das bandeiras mais importantes que o Mercosul levantou. É um dos principais pilares que torna da agenda positiva do processo de integração,
e que pela sua continuidade adquire uma importância vital para o nosso país, mas eu creio também para todos os outros países que integramos este processo. Amigas e amigos, permitam-me mencionar também um ponto da agenda externa do Mercosul, que também requer clareza na definição e coerência na ação, como conseguimos realizar as reuniões que fizemos nesses últimos dias. Refiro-me às negociações entre o Mercosul e a União Europeia. Que fique bem claro que para o nosso país é de vital importância que participemos dessas reuniões como bloco, todos unidos, os países que integramos o Mercosul. Esta é uma história já muito longa, já tem mais de 20 anos. Se poderia dizer, talvez, até que 20 anos é muito pouco, mas é certo que 20 anos é bastante tempo para as negociações de um acordo de associação. Talvez, para alguns negociadores, se pode levar 20 anos para realizar pontualmente, detalhadamente, cada uma das tarefas, mas há pessoas que precisam de outras urgências que não podem esperar mais para melhorar as próprias vidas. E o acordo proposto entre o Mercosul e a União Europeia tem essa finalidade, ou seja, obter uma melhor qualidade de vida para os nossos povos. Ninguém ignora a complexidade das negociações necessárias para tal acordo, mas sem dúvida, do benefício que isso pode trazer, nós atuamos de consequências, sem perder de vista que este é o mundo em que vivemos e este é o mandato que nós temos. Ser consequentes não é ser reféns do passado ou converter os princípios em dogmas ou citações de discursos, mas atrever-se a encarar e gerenciar a realidade com os valores e princípios que nos identificam. Nesse sentido, confiamos em poder cumprir com o compromisso assumido na Declaração Mercosul-União Europeia, assinado no 15 de junho último em Bruxelas, no sentido de alcançar, obter a conclusão das negociações e trocar as propostas e ofertas de acesso ao mercado durante até o último trimestre de 2015. Se nós podemos concretizar este acordo de associação e avançar em outros com diferentes blocos regionais, bem-vindo seja. Nós precisamos dele e também os demais necessitam dele. Amigas e amigos, como em tantos outros aspectos da vida, em temas de integração não há milagres nem atalhos. O Mercosul foi, é e será o que nós somos e seremos capazes de fazer. Se hoje não nos satisfaz, é porque pode e deve ser melhor. E existe o compromisso de todos os integrantes do Mercosul de melhorá-lo numa união muito estreita entre nossos governos, entre os nossos países e os nossos povos. Este é o nosso desafio e eu tenho certeza que nós vamos encará-lo com dignidade, sobretudo com uma unidade entre os nossos países no trabalho comum para conseguir o bem comum de todos os nossos povos. Muito obrigado. Farei agora, então, as minhas palavras introdutórias, uma vez que o nosso querido presidente do Uruguai pediu para falar antecipadamente. Quero expressar, em nome de todo o povo e do governo brasileiros, as boas-vindas aos chefes de Estado e às delegações aqui presentes. Pela terceira vez, tenho o privilégio de presidir uma cúpula do Mercosul. Minha convicção sobre a importância da integração sul-americana está uma vez mais fortalecida. Eduardo Galeano, que há pouco nos deixou, escreveu que a pobreza
não estava escrita nos astros. Não era um destino imutável. E que a solidariedade, sim, está inscrita na nossa alma. Suas palavras devem ter inspirado a ação de nossos governos na busca de melhores condições de vida para os nossos povos. Os países da região engajaram-se nos últimos anos na execução de políticas econômicas com foco no combate à pobreza, na melhor distribuição de renda, na promoção do emprego e dos ganhos salariais. Com isso, logramos evitar que os efeitos mais nocivos da crise econômico-financeira global contaminassem nossas economias. Esta crise, no entanto, tem se mostrado persistente. A recuperação das economias avançadas ainda é frágil e as perspectivas de um novo ciclo de crescimento global continuam incertas. Sabemos que chegou ao fim o superciclo das commodities, que beneficiou toda a região, e sabemos também que a economia chinesa mudou o patamar do seu desenvolvimento. Essa situação passou a exigir políticas econômicas capazes de preservar as conquistas dos últimos anos e de propiciar a retomada do crescimento. Por essa razão, muitos de nossos países encontram-se empenhados em reformas domésticas para melhor enfrentar este cenário incerto. O Mercosul é uma das ferramentas importantes nessa estratégia. O comércio intra-regional cresceu quase 12 vezes desde a criação do bloco, enquanto o comércio mundial, no mesmo período, multiplicou-se por 5. Trata-se também de um comércio com grande qualidade. 80% das exportações brasileiras originárias do bloco, por exemplo, são de bens industrializados. Sabemos, no entanto, que nos últimos anos assistimos uma relativa desaceleração e temos de continuar lutando para ampliar as nossas relações comerciais de investimento em todas as áreas sociais e culturais. Precisamos, sobretudo, continuar fortalecendo e fomentando o intercâmbio intrazona, retomando a fluidez das trocas entre os sócios do Mercosul. A crise não pode ser razão para criarmos barreiras comerciais entre nós. Pelo contrário, ela deve reforçar a nossa integração e a nossa solidariedade. É importante também buscar acordos comerciais fora da região. Durante a presidência brasileira do Mercosul, trabalhamos com os demais países do bloco no aperfeiçoamento da oferta do bloco para a União Europeia. E definimos, com o lado europeu, o objetivo de proceder à troca de ofertas no último trimestre deste ano, na relação que nós tivemos em Bruxelas nos meses passados. Promovemos reuniões também com a Associação Europeia de Livre Comércio, com o Líbano, a Tunísia, a Coreia e o Japão. Apresentamos a Aliança do Pacífico proposta para aprofundamento do diálogo entre os dois blocos. Estou certa de que a busca por novos mercados continuará a ser prioridade do Mercosul durante a presidência pro tempore do Paraguai e que todos seguiremos comprometidos em obter resultados concretos no mais breve prazo. Ainda no campo econômico, continuamos empenhados em consolidar a União Aduaneira. É preciso, entretanto, reconhecer que os efeitos da crise geram desafios para as economias da região. Por isso, é positivo
que as regras do Mercosul se mantenham flexíveis e reservem a cada Estado parte o espaço necessário para a adoção das políticas adequadas às circunstâncias. Nosso compromisso também se estende à integração produtiva, com redução das assimetrias entre nossos países. Avançamos iniciativas promissoras, por exemplo, no setor de brinquedos. Desde que iniciaram os trabalhos de integração produtiva, nesse segmento em 2010, a participação de empresas do Mercosul no mercado regional passou de 30% para 50%. Durante a presidência brasileira, estendemos esse trabalho a novos setores, como o de fármacos, o de química, cosméticos, softwares, eletroeletrônicos e calçados. Precisamos encontrar novos caminhos para a inserção competitiva de nossas economias nas cadeias de valor, ampliando a presença do Mercosul no mundo, fortalecendo as indústrias, gerando empregos de qualidade e ampliando a qualidade de vida de nossa população. Contribuiu e contribui para isso o Fórum Empresarial do Mercosul, que agora realizou sua 5ª reunião dias atrás. Amigas e amigos do Mercosul e países associados, o Mercosul é também um grande fator de mitigação de assimetrias e de apoio a um desenvolvimento equilibrado entre os sócios. O Brasil sempre defendeu que as economias menores devem se beneficiar plenamente da integração. Por isso, apoiamos fortemente, em 2004, a criação do Fundo de Convergência Estrutural do Mercosul. O FOCEM tem desempenhado papel fundamental no financiamento de projetos que ajudam a reduzir essas assimetrias. Nós decidimos, nesse período em que o Brasil assumiu a presidência pro tempore, de comum acordo com todos os países, que nós vamos garantir a continuidade do FOCEM nos próximos anos. Outra das prioridades do bloco foi o apoio aos agentes econômicos de menor porte. Criaremos o Registro de Agricultores Familiares do Mercosul, que permitirá certificar os pequenos produtores agrícolas, valorizando seu importante trabalho, melhorando a sua renda e integrando mais a nossa região. Ao mesmo tempo, devemos garantir meios para que nossas economias se insiram de maneira competitiva na chamada era do conhecimento. Devemos investir na qualificação dos trabalhadores e em programas de educação, ciência, tecnologia e inovação. No Brasil, priorizamos a capacitação das novas gerações com os programas como o Ciência Sem Fronteira e o nosso programa de qualificação profissional Pronatec. A cooperação acadêmica dentro do Mercosul também deve ser fortalecida. Logramos, nos últimos anos, progressos importantes na mobilidade de nossos estudantes. Temos um número cada vez maior de cursos com o selo Mercosul e de jovens estudando nos países vizinhos e recebendo jovens dos países vizinhos. A integração regional deve apoiar-se também no reconhecimento do patrimônio cultural comum. Este semestre, conferimos o título de Patrimônio Cultural do Mercosul à Ponte Internacional Barão de Mauá, entre as cidades de Jaguarão e Rio Branco. A construção dessa obra, nos anos 1920,
foi precursora das atuais políticas de integração física regional. No campo social, logramos avanços importantes. A nova declaração sócio-laboral, que aprovamos, reafirma nosso compromisso com os direitos sociais. A declaração fortalece o emprego e o trabalho decente como base de um processo de integração regional. Fortalece igualmente a negociação coletiva, a organização sindical e condiciona a participação de empresas nos projetos financiados pelo bloco à observância dos preceitos ali estabelecidos. Com a consolidação da reunião de autoridades dos povos indígenas e a criação da reunião de autoridades sobre direitos das populações afrodescendentes do Mercosul, dispomos agora de espaços privilegiados para formular políticas comuns em benefício de nossos povos originários e na luta contra a discriminação racial e a intolerância. Na área da saúde, celebramos acordo com a OPAS para desenvolvimento de projetos sobre atenção primária à saúde e doenças transmissíveis. Essas realizações, em linha com o Plano Estratégico de Ação Social e o Estatuto da Cidadania, ambos aprovados em 2010, além da declaração sócio-laboral renovada neste ano, fortalecem a comunidade cidadã regional. Uma comunidade que circula cada vez mais livremente entre os nossos países e goza de direitos sociais, trabalhistas e previdenciários. A celebração da primeira reunião de autoridades sobre privacidade e segurança da informação do Mercosul é outra iniciativa importante de ser citada. Levamos a cabo políticas comuns na área de segurança cibernética e privacidade. Nós não abrimos mão da segurança digital dos nossos cidadãos. Meus caros colegas presidentes, caros representantes dos países associados, as medidas que acabo de mencionar, elas provam que nós compartilhamos, de fato, o mesmo projeto. Nós compartilhamos, de fato, uma mesma concepção, mas, sobretudo, nós temos consciência de que nós compartilhamos um mesmo destino. O Parlamento do Mercosul é a expressão cabal desse sentimento. A participação cada vez mais ativa e protagonista do Parlasul contribui para que o processo de integração seja mais representativo, mais democrático. Na cúpula social do Mercosul, nós fortalecemos mecanismos que permitem uma ampla participação dos movimentos sociais na nossa cooperação. Esse pluralismo, ele fortalece e dá, sobretudo, pleno sentido à nossa integração, as nossas democracias. Somos uma região que sofreu muito, com as ditaduras. Hoje, somos uma região onde a democracia floresce e amadurece. No ano passado, tivemos eleições gerais no Uruguai e no Brasil. Este ano é a vez da Argentina e da Venezuela. A realização periódica e regular desses pleitos demonstra a capacidade de lidar com diferenças políticas por meio do diálogo, do respeito às instituições e da participação cidadã. Temos de persistir neste caminho, evitando atitudes que acirrem disputas e incitem à violência. Não há espaço para aventuras antidemocráticas na América do Sul, na nossa região. Nosso compromisso com a democracia reflete também
no posicionamento que assumimos nos fóruns multilaterais. Privilegiamos a solução pacífica de controvérsias. Promovemos e defendemos os direitos humanos. Trabalhamos em prol do multilateralismo. E defendemos a democratização das instituições de governança global, tanto políticas quanto econômicas, para que recuperem sua representatividade, legitimidade e eficácia, dado o tempo histórico que passou desde as suas constituições. A determinação de nossos governos de trabalhar pela integração nos permite ter hoje uma região marcada pela paz, pela democracia e pela cooperação. E todos nós queremos que ela assim permaneça. Senhoras e senhores, a Argentina estará realizando em outubro deste ano sua eleição presidencial. O novo chefe de governo tomará posse antes da próxima reunião de todo o bloco, pelo menos antes da próxima cúpula. Isso significa que este encontro de Brasília é uma das últimas reuniões à qual assistirá a querida presidenta Cristina Fernandes de Kirchner, na condição de dirigente máxima de seu país. Nesses 8 anos em que lhe coube presidir a nação argentina, todos nós aqui presentes fomos testemunha de como a minha querida amiga e presidenta Cristina Kirchner imprimiu condução firme e democrática a seu país, ao mesmo tempo em que assistimos também à força com que assumiu a causa da integração sul-americana, com grande determinação e ardor, e como defendeu os países da região. Do ponto de vista pessoal, do ponto de vista político, quero dizer-lhe, Cristina, que você terá aqui no Brasil uma amiga sempre pronta. Quero dizer-lhe, querida Cristina, que aqui no Brasil você terá uma amiga sempre pronta para recebê-la e para juntas compartilharmos novamente, sistematicamente, nossos sonhos e nossas esperanças. A todos vocês, espero recebê-los em 2016 para os Jogos Olímpicos, que se adiaremos no Rio de Janeiro. Termino desejando sorte ao amigo presidente Horácio Cartes, a quem, imbuída do espírito olímpico, passarei ao final dessa reunião a tocha da presidência pro tempore do Mercosul. Confio, querido amigo presidente Cartes, que o senhor saberá nos conduzir, dado a sua firme, a sua serena e o seu grande compromisso com a nossa integração. Minha mensagem, senhor presidente Cartes, a todo o povo paraguaio, de que podem contar com o Brasil no próximo semestre e sempre nessa importante tarefa de fortalecimento e de renovação do Mercosul. Presidente Cartes, senhores presidentes, presidenta Cristina, presidente Tabaré Vázquez, presidente Evo Morales, presidente Maduro, que integram o Mercosul, quero dizer a vocês muito obrigado, mas, sobretudo, também
aqui aos nossos queridos representantes dos países associados. Sejam todos muito bem-vindos. E também aos parlamentares do Mercosul aqui representados, aos empresários, aos integrantes do movimento social, que ontem eu tive a honra de receber. Muito obrigado a todos. Passarei agora para o terceiro item da agenda. Nesse terceiro item, nós faremos um relatório da presidência pro tempore brasileira. E podem ter certeza, não fiquem preocupados, é um relatório que não é muito extenso e será feito pelo o ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira. Com a palavra, Mauro, por favor. Muito obrigado, senhora presidenta, senhoras presidentas, senhores presidentes, senhores chanceleres, demais ministros e autoridades. Para o Brasil, o exercício da presidência pro tempore do Mercosul é missão sempre cumprida, com muito zelo e senso de responsabilidade. Quero agradecer aos colegas chanceleres e demais ministros de Estado, dos Estados partes dos Estados associados, bem como suas equipes, pela plena cooperação com que pudemos contar ao longo do semestre. Logramos avanços em diversos aspectos do nosso processo de integração. Estou seguro de que contribuímos para reforçar ainda mais os vínculos entre nossos povos. Nessa tarefa, tivemos a felicidade de poder construir sobre os sólidos alicerces legados pelas presidências pro tempore anteriores. Distribuímos ontem, na reunião do Conselho do Mercado Comum, um relatório completo das atividades levadas a cabo nos órgãos do Mercosul durante a presidência pro tempore do Brasil. São dezenas de órgãos, senhora presidenta, e, por isso, me limitarei aqui a fazer um breve relato de algumas atividades centrais levadas a cabo durante o semestre. Podemos registrar avanços importantes nos pilares centrais que compõem o nosso processo de integração, entre os quais destaco o econômico-comercial, o social e de cidadania. Logramos, a partir do trabalho já realizado em semestres anteriores, encaminhar com êxito o processo de adesão da Bolívia ao Mercosul. Assinamos hoje um instrumento que permitirá a plena incorporação desse país vizinho ao Mercosul, processo que será em muito facilitado pelo fato de a Bolívia já ser um Estado associado desta organização desde 1996. Imbuídos do espírito de fortalecer a União Aduaneira, coube-nos também dar continuidade às discussões iniciadas em presidências anteriores sobre as propostas relativas a regimes econômicos especiais e normas recentemente vencidas. Como resultado, foi aprovado um conjunto de decisões que procuram harmonizar as necessidades de cada sócio com o objetivo comum da integração. Foi adotada igualmente decisão que determina elaborar ainda em 2015 o plano de ação para o fortalecimento do Mercosul comercial e econômico. Ainda no âmbito do nosso pilar econômico-comercial, buscamos manter o impulso dado pela última presidência argentina a iniciativas de integração produtiva. Realizamos duas edições dos encontros setoriais de integração produtiva, em Montevidéu, em 29 de abril, e no Rio de Janeiro, em 3 de junho. Também prosseguimos com iniciativas do setor de brinquedos, o que tem permitido que os produtores, que os produtos locais conquistem maior espaço no mercado regional. Como disse a presidenta Dilma Rousseff, consideramos essencial que o Mercosul siga estimulando o engajamento do setor privado nas discussões sobre os rumos da integração produtiva. Também com esse espírito, realizamos nesta semana, em Belo Horizonte, o 5º Fórum Empresarial do Mercosul. Acordamos renovar por mais 10 anos o Fundo de Convergência Estrutural do Mercosul. Em operação desde 2007, o FOCEM é uma das bem-sucedidas experiências da política comunitária do Mercosul, com 44 projetos aprovados em áreas como infraestrutura, integração produtiva, educação, capacitação tecnológica e incentivos a microempresas. Renovado nas mesmas condições atuais, o FOCEM continuará sendo, pelos próximos anos, instrumento crucial de estímulo à integração e à mitigação dos efeitos das assimetrias do Mercosul. Senhoras e senhores presidentes, a presidência pro tempore do Brasil empenhou-se em acelerar negociações e diálogos com nossos parceiros de dentro e fora dessa região.
Realizamos em junho passado, à margem da cúpula CELAC União Europeia, reunião ministerial Mercosul União Europeia, na qual foi possível acordar o objetivo de trocar ofertas de acesso ao mercado no último trimestre do corrente ano. Trata-se de importante avanço, tendo presente o impasse processual em que estávamos e que impedia a definição de data de intercâmbio de ofertas. Organizamos, ademais, a intensa agenda de reuniões dos acordos que o Mercosul mantém com seus parceiros da América do Sul e Central. Houve reuniões das comissões administradoras dos acordos com Cuba, com o Chile, com a Colômbia e o Equador. Foi também concluído e enviado à Aliança do Pacífico proposta de plano de ação para o aprofundamento do diálogo entre os dois blocos. Na esfera extra-regional, mantivemos encontros, como foi mencionado pela presidente Dilma Rousseff, com a Associação Europeia de Livre Comércio, EFTA, que reúne Islândia, Liechtenstein, Noruega, Suíça, e também com a Coreia, Japão, Líbano e Tunísia. No âmbito do Foro de Consultas e Concertação Política do Mercosul, ocorreram reuniões dos mecanismos de consulta estabelecidos com Cuba e Rússia. Além de estimular novas possibilidades de cooperação, os mecanismos de consulta permitem intensificar o diálogo sobre temas de alcance global. Gostaria, senhoras e senhores, gostaria de tratar agora dos pilares social e da cidadania do Mercosul. Nesse âmbito, o Estatuto da Cidadania do Mercosul e o Plano de Ação Social do Mercosul, aprovados durante a presidência pro tempore do Brasil em 2010, são nossas iniciativas centrais. Concluímos também a atualização da Declaração Sociolaboral do Mercosul, documento que visa assegurar os direitos sociais básicos dos nossos trabalhadores, que será objeto de um dos próximos pontos da agenda. Não poderia deixar de sublinhar a criação da reunião de autoridades sobre os direitos dos afrodescendentes, resultado do compromisso assumido pelos Estados-partes do Mercosul com relação àqueles cidadãos que sofrem discriminação racial e exclusão. Nossa preocupação com os direitos humanos dos nossos cidadãos, estende-se à fronteira digital. Permito-me dar relevo à realização, durante a presidência brasileira, da primeira reunião de autoridades sobre privacidade e segurança da informação. Por fim, quero sublinhar que, nos últimos 3 dias, aqui em Brasília, ocorreu a cúpula social do Mercosul, que contou com expressiva participação de movimentos sociais e organizações da sociedade civil e da qual tive a honra de participar. As organizações e movimentos sociais envolvidos na cúpula têm importante função de conferir o impulso indispensável ao progresso da integração e moldá-lo ao objetivo do desenvolvimento inclusivo e sustentável. A presidência pro tempore brasileira conclui-se assim sob o signo da pluralidade e da inclusão. Estamos orgulhosos do trabalho realizado por todos nós. Desejamos todo o êxito aos nossos irmãos paraguaios que assumirão em breve a tarefa de liderar nossos trabalhos no próximo semestre. Muito obrigado, senhora presidenta. Eu queria agora homenagear o presidente Evo Morales, que oficialmente entra agora no Mercosul. Queria pedir aos senhores uma salva de palmas para o presidente Evo Morales. Dando sequência à nossa reunião, eu queria, com muita honra, anunciar uma decisão do Grupo Mercosul de declarar o ex-presidente brasileiro João Belchior Marques Goulart como cidadão ilustre do Mercosul. O nosso querido ex-presidente Jango viveu nessa região, participou como presidente e depois como exilado em atividades nos países vizinhos. Ele se junta a um rol seleto de ex-presidentes de países da região
como o presidente Néstor Kirchner, o presidente Hugo Chávez e o próprio presidente Lula, que integram e que são cidadãos do Mercosul. Junta-se também a outros célebres cidadãos ilustres do Mercosul, como Eduardo Galeano, que eu citei, e as avós da Praça de Maio. Esta homenagem, ela ocorre em um momento muito oportuno e se soma a outros dois eventos, que são a anulação pelo Congresso Nacional do meu país da sessão do Congresso Nacional que cassou o mandato do presidente João Goulart e o depôs em 1964, e a devolução simbólica de seu mandato também pelo Congresso Nacional. Esses dois eventos, a homenagem que prestamos hoje ao presidente João Goulart, são símbolos muito importantes de um esforço de reconciliação entre a memória e a história. São um esforço de reconhecimento da trajetória consistente, corajosa e comprometida desse grande brasileiro. João Goulart é parte da comunidade de homens e mulheres que dedicaram sua vida à missão de promover o desenvolvimento e o fortalecimento da democracia. Por isso, nada mais oportuno que ele receba esta homenagem do Mercosul, que justamente tem como principais objetivos a promoção do desenvolvimento e da democracia e a melhoria de vida de seus cidadãos. Passemos, então, agora ao item 5 da agenda, que é a apresentação dos resultados da cúpula social do Mercosul. Eu gostaria que, nessa apresentação da cúpula social do Mercosul, a gente considerasse que a participação é feita, vai ser relatada pelo ministro Rosseto. Podia ter a palavra, então, ministro. Pois não, senhora presidenta. Eu faço a apresentação e, a partir dessa apresentação, uma representação dos presentes na cúpula social irão manifestar sua opinião à senhora e aos demais presidentes. Saúdo as presidentas e os presidentes em nome da senhora presidenta Dilma Rousseff. Saúdo as demais autoridades de todos os países e dos organismos regionais aqui presentes, senhores e senhoras parlamentares aqui presentes, senhores e senhoras representantes da cúpula social aqui presentes, senhoras e senhores. A democracia é um valor fundante do Mercosul. Ao longo dos anos, foram constituídos espaços de interlocução entre os governos e as representações da sociedade nos diversos órgãos do Mercosul, como as reuniões especializadas, subgrupos, comissões e outros fóruns institucionais do bloco. Nos dias 14 e 16 passados, foi realizada aqui em Brasília a 18ª Cúpula Social do Mercosul. O evento contou com a participação de mais de 1.000 lideranças, representantes de movimentos sociais e populares de todos os países do bloco, além do Chile e da Colômbia. A cúpula social é um exemplo da vitalidade democrática, da participação social e do diálogo no Mercosul. Sob a consigna avançar no Mercosul com mais integração, mais direitos e mais participação, essas lideranças afirmaram o compromisso com o fortalecimento do bloco regional e aportaram contribuições para o aperfeiçoamento da integração regional. Senhores presidentes, senhora presidenta, sem dúvida, as nossas concepções valorizam muito as contribuições que emanam das cúpulas sociais. E nós vamos sempre procurar incluí-las em nossas políticas públicas, com o objetivo último de construir um modelo de integração que melhore a vida das pessoas.
Por isso, agradeço muito ao ministro Rosseto e passo a palavra à senhora Tânia Bernoulli, do Centro de Defesa dos Direitos Humanos dos Migrantes. Boa tarde a todos e todas as autoridades do Mercosul e aos países associados. Cumprimento todos e todas vocês. Esta é a declaração final da Cúpula Social do Mercosul de Brasília, 14, 15 e 16 de julho de 2015. A 18ª Cúpula Social do Mercosul expressa neste documento os consensos alcançados para o fortalecimento da agenda social, da participação cidadã e da plena integração dos povos da região. Reafirmamos nosso compromisso com a democracia como valor fundamental para o desenvolvimento da nossa sociedade. A luta contra o neoliberalismo e a ALCA culminou com a eleição dos sucessivos governos progressistas na América Latina, que nos fez avançar nas soberanias dos povos, no investimento em políticas sociais e de inclusão. Estes projetos estão sendo confrontados por uma ofensiva imperialista, representada pelo poder financeiro internacional e pelas oligarquias nativas que viram seus interesses sendo afetados pelos governos populares. As grandes corporações multinacionais e os especuladores financeiros causadores desta crise querem impulsionar novas formas de explorar os povos do mundo e questionam os processos de integração regional, em especial o Mercosul, para sobrepor os interesses das corporações aos direitos e à liberdade dos povos. Os desafios e limitações do atual processo do Mercosul devem ser resolvidos com mais direitos, mais participação e mais integração, e não com a negação e retrocesso que representam os megacordos. Queremos políticas regionais de educação que respeitem e valorizem a diversidade cultural, racial e étnica e de gênero inclusivas e que incorporem como fundamento os direitos humanos de educação ambiental e comunicação comunitária para preservação do meio ambiente e mitigação dos efeitos provocados pelos impactos ambientais. Saudamos a assinatura da nova Declaração Sociolaboral do Mercosul e expressamos nossa mobilização permanente para a efetivação dos direitos nela expressos. Queremos políticas regionais de saúde universais, gratuitas, integrais e equitativas, como ações de prevenção e de promoção sustentado pela qualidade técnica e humana. Reafirmamos o direito à verdade, à memória e à justiça e à necessidade do reconhecimento dos direitos dos imigrantes e refugiados nos países do bloco, com a perspectiva de gênero contra a violência e discriminação sexual, racial e étnica, a exploração sexual de crianças e adolescentes e o tráfico de seres humanos. Afirmamos a liberdade sexual e o casamento igualitário. Deve-se garantir a segurança dos migrantes independente de seu status migratório, denunciando e coibindo as violações de direitos humanos nas fronteiras e na condução desumana das deportações e expulsões coletivas de imigrantes. Exigimos o cumprimento por parte dos governos das normas de proteção e direitos dos povos originários. Nos posicionamos na defesa da Mãe Terra, do meio ambiente e dos recursos naturais do Mercosul. A democratização dos meios de comunicação com amplo diálogo social é imperiosa. As novas leis de comunicação devem refletir o novo mapa social de nosso continente com a extinção dos monopólios dos meios de comunicação. O FOSEN é o mais ambicioso e eficiente mecanismo de redução das assimetrias. Seus recursos devem ser ampliados e sua atuação transparente, propiciando o controle social e ampliando seu olhar às questões sociais, considerando as peculiaridades dos diferentes segmentos da sociedade. A construção de um organismo regional de financiamento ao desenvolvimento no Mercosul também é fundamental. Defendemos que o acesso aos recursos do FOSEN por empresas seja pautado pelo respeito aos princípios e direitos expressos na Declaração Sociolaboral do Mercosul.
Repudiamos as negociações do acordo sobre comércio de serviços TISA de Paraguai e Uruguai e o Mercosul. Deve adotar uma atitude proativa para bloquear e rechazar a estas dinâmicas de negociação. Também repudiamos o genocídio da juventude e a redução da maioridade penal e a instalação de bases militares na América Latina. Nos solidarizamos com o povo argentino e repudiamos energicamente as maniobras especulativas dos fundos buitres. Pela soberania das Ilhas Malvinas, Geórgia do Sul e Sanduíche do Sul. Com o povo venezolano que resiste a uma campanha internacional de desestabilização e com a luta que empreende na defesa da soberania de seu país contra a guerra econômica e financeira que impõe as transnacionais. Com o povo boliviano em sua justa demanda pelo direito da saída ao mar com soberania. Nos solidarizamos com o povo paraguaio e exigimos justiça no caso de Guruguaty. Nos posicionamos contra os ataques ao processo democrático do Brasil. A integração regional é a resposta dos povos para barrar o avanço do conservadorismo e do liberalismo econômico predatório. Muchas gracias. Agradeço. Agradeço à senhora Tânia Bermui, representante da sociedade civil. Concluído o relatório sobre a cúpula social, eu tenho a honra de oferecer a palavra à presidente e aos presidentes e ministros dos estados partes e estados associados do Mercosul aqui presentes, para o pronunciamento das intervenções, os trabalhos desse semestre e as perspectivas para as próximas presidências, para o próximo período da presidência pro tempore. Pela ordem, passo a palavra ao senhor presidente da República do Paraguai, Horácio Cartes. Muchas gracias, apreciada. Muito obrigado, querida presidenta, sua excelência Dilma Rousseff, presidenta da República Federativa do Brasil. Senhora presidenta e presidente dos países membros do Mercosul, senhores ministros, senhoras e senhores. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a hospitalidade da presidenta Dilma, que uma vez mais nos recebe com tanta deferência. É um grande prazer congratulá-la pela tarefa realizada no exercício da presidência pro tempore do Mercosul. Os princípios e objetivos fundamentais do Mercosul, constituídos pelo Tratado de Assunção de 1991, consagram o nosso modelo de integração. Mesmo quando é justo, apesar de ter que ser justo reconhecer os progressos, nós temos que destacar que ainda é um caminho longo a ser percorrido para alcançar os objetivos fundacionais do Tratado de Assunção. O papel econômico do Mercosul como instrumento estratégico de inserção dos nossos países na economia global e como meio para acelerar o crescimento econômico e o bem-estar dos nossos povos deve ser enfatizado na agenda do bloco. Tomemos a agenda de construção comunitária, levando em consideração que existem temas ainda pendentes que devem ser abordados para que possamos alcançar os grandes objetivos do bloco, como a livre circulação de bens e serviços, o relacionamento com o exterior, a internalização das normas, a integração das cadeias produtivas e outras, para conseguir produzir um impacto real sobre a produção e o emprego, mostrando resultados visíveis para os cidadãos do Mercosul. No marco desta cúpula, nós adotamos uma declaração de enorme significado político e social destinada a promover o diálogo tripartite entre trabalhadores, empregadores e o Estado para garantir os direitos dos trabalhadores no Mercosul, em consonância com os acordos internacionais aprovados pelos Estados-partes.
Abordemos com clareza e precisão as questões que precisam de soluções efetivas e impostergáveis. Permita-me enfatizar a necessidade de garantir o livre trânsito e a eliminação das restrições não alfandegárias com relação aos nossos produtos como uma meta realizável e concreta. É por esta razão que o Paraguai tem defendido uma decisão destinada a executar um plano de ação para a potencialização do Mercosul comercial, que se trata de um projeto que, pela sua envergadura, vai exigir um trabalho coordenado por um tempo mais longo, que vai além da presidência pro tempore do Paraguai. Daí a iniciativa para estabelecer um marco apropriado que nos permita, com os demais países membros, avançar para a supressão das barreiras que impedem um comércio interno fluido, eficiente e forte. A maior parte dos acordos de integração econômica que tiveram sucesso no mundo foram aqueles que souberam priorizar os objetivos comunitários e permitiram a expansão das fronteiras para alcançar níveis mais altos de integração. Nesta época em que o relacionamento com o exterior reduz as fronteiras, os países do Mercosul devem ser protagonistas do processo de mundialização. Em conformidade com a realidade mundial, eu considero que a concretização do acordo birregional com a União Europeia é uma questão prioritária. Os termos em que nós obtenhamos os mecanismos desta integração intercontinental serão decisivos para progredir para outros acordos que, por imposição da globalização, serão necessários. Da mesma forma, o Paraguai considera que nós temos que potencializar os interesses comuns entre o Mercosul e os nossos sócios da Aliança para o Pacífico, já que, sem dúvida, eles também vão obter benefícios. Ambas as partes terão benefícios. O Paraguai tem insistido que o Mercosul deve contribuir, de fato, para a superação das assimetrias existentes entre as nossas nações. Aproveito o momento para agradecer a extensão do FOSEM, prorrogação do FOSEM por 10 anos nesta cúpula do Mercosul. No novo cenário que se nos apresenta, o Mercosul ampliado com o ingresso de novos Estados-partes com as características específicas de cada um dos nossos países, nós devemos assegurar, garantir um tratamento mais dedicado às economias menores e mais vulneráveis para garantir a convergência e o fortalecimento de um verdadeiro processo de integração. Creio firmemente que o Mercosul deve retomar o espírito da sua criação e fortalecer-se como bloco econômico sob aqueles princípios solidários em que países de diversas estruturas econômicas buscam, em conjunto, alcançar o desejado mercado comum para o benefício das pessoas. Faço os meus votos para que o Mercosul seja uma ferramenta idônea para o desenvolvimento e a prosperidade dos nossos povos. E assim será na medida em que os seus frutos cheguem ao povo, melhorando a sua qualidade de vida na nossa região. Saudamos com imensa satisfação a concretização do ingresso do Estado Plurinacional da Bolívia no Mercosul, pois o Paraguai sempre alimentou e propiciou a sua incorporação ao nosso bloco. Com emoção, menciona a recente visita ao Paraguai da Sua Santidade, o Papa Francisco, que pediu para que se velasse para que o desenvolvimento sempre tivesse um rosto humano, respeitando a profunda dignidade das pessoas, sobretudo das pessoas mais humildes e carentes, criando assim as condições para o bem comum. Finalmente, com justa e generosa integração, é que avançaremos para o desenvolvimento inclusivo e com equidade entre as nossas nações para o bem-estar geral. Essa é a mais nobre e legítima aspiração dos povos, para cuja consecução temos que fazer todos os nossos esforços como cidadãos e como governantes, e reitero que devemos colocar sempre em primeiro lugar as pessoas. Muito obrigado. Agradeço ao presidente Cartes e passo a palavra ao presidente Nicolás Maduro para que ele use. Bueno, presidenta Dilma.
Muito obrigado por toda a atenção. Toda a atenção. A nossa delegação. Que tem brindado a nossa delegação nas jornadas de trabalho do Mercosul. As minhas saudações aos parlamentares. Aos movimentos sindicais. Aos colegas dos movimentos sindicais, aos representantes dos organismos da Unasul, da ALAD. Os países membros plenos e estados associados. Tivemos uma excelente reunião de quase 3 horas com as presidentes e as presidentas e os presidentes dos estados plenos. E foi possível, com muita franqueza, ver principalmente os avanços do Mercosul. Sempre em circunstâncias complexas dos últimos anos, dos últimos 5 ou 10 anos, que sem dúvida nasceu um novo Mercosul. Como deputado, eu tive a oportunidade lá em 2004, 2005, ver um Paraguai e também o Brasil, nas reuniões do Mercosul, depois como chanceler em 2006, a partir de 2013 acompanhar como presidente. E a presidenta Dilma, na verdade, tem ido irmanando as bases do Mercosul, que só falava de taxas e tarifas, e hoje não vemos só como uma questão econômica de complementariedade, de esforço compartilhado para o desenvolvimento de uma região intra-Mercosul, não somente crescimento do comércio, mas de investimento também. Eu dou como exemplo também a Venezuela. Nós quase não temos comércio com países do Mercosul, da América do Sul, nem investimentos de países do Mercosul em nosso país. Isso mudou completamente. Não aos níveis que nós desejamos, ainda não. É preciso acelerar muita coisa, resolver muita coisa. Acabamos de firmar um acordo com o presidente Tavares sobre a base dos acordos energéticos para acelerar todo o processo de comércio Uruguai-Venezuela. Há muita coisa a ser feita. E está definitivamente há um novo Mercosul despontando com uma nova visão. Falava-se disso também, de um Mercosul com uma visão social. Há um Mercosul social, um Mercosul dos povos. E tem sido construído um caminho de confiança política. A presidenta Dilma dizia, um Mercosul democrático. Vimos por aqui durante todos esses anos, vimos presidentes e presidentas participarem, não podemos nos esquecer, pelo menos eu não me esqueço, o presidente Néstor Kirchner, um líder com mérito, sem lugar a dúvida, e depois a presidente Cristina Fernandes, a quem aplaudimos hoje com paixão e fervor pelo seu trabalho. E eu estou seguro que em todos esses espaços vai continuar construindo com seu exemplo o presidente Lula da Silva. Grande dinamizador dessa nova etapa e a presidenta Dilma. E, bom, do Paraguai, nós conhecemos o presidente Duarte, o presidente Lugo, o presidente Horácio Cartes, com visões diferenciadas, mas tem mostrado capacidade para contribuir para a confiança política, o respeito dos processos de cada país. Presidente Hugo Chávez, a sua voz ainda troveja nesse cenário e sempre insistiu na necessidade da união, a unidade na diversidade, de modelos, de ideologias, de propostas.
Porque há aqueles que se sentem tentados, presidente Dilma, me perdoe fazer esse comentário, mas se sentem tentados dentro ou fora de nossos países a tratar de forçar a história e a realidade. Eu dizia ao presidente Barack Obama, na Cúpula das Américas, eu dizia, reconheça que somos uma realidade, é preciso reconhecer que temos um presidente índio que vem dos movimentos originários, profundo, Evo Morales. É preciso reconhecer que há um movimento bolivariano, que somos nós, que estamos vivos, estamos de pé, existimos e ninguém vai apagar-nos do mapa, nenhuma pressão política vai apagar-nos. Já se cumpre 40 anos do Plano Condor e o que tentou fazer-nos desaparecer, mas nós somos uma realidade democrática, um projeto democrático inclusivo. São temas importantes de um Mercosul dinâmico, democrático dos povos que hoje existem. E nós nos alegramos que seja assim. Somamos todo o nosso esforço e a nossa voz, presidenta Dilma. Todo o nosso esforço, nossos esforços se somam para que na próxima reunião sigamos avançando nos temas que começamos na reunião privada, os temas de desenvolvimento econômico, da complementariedade, da solidariedade, do crescimento das nossas economias. Quero agradecer todo o apoio que a Venezuela, em meio a uma guerra econômica, está recebendo dos seus irmãos do Mercosul. Apoio concreto para incrementar o comércio, a capacidade de investimento, o crédito a cada um dos países membros do Mercosul. Eu agradeci no privado e agradeço também em público. Nos comprometemos a saldar as nossas dívidas com o FOSEN e avançar nos mecanismos de apoio. Igualmente, acreditamos na necessidade de continuar fortalecendo alianças, parcerias extra-Mercosul, fortalecê-las para dentro e fortalecermos como motor respeitados no mundo, para fora, para além das nossas fronteiras. Nós particularmente contribuímos com a nossa visão. Nós da Venezuela acreditamos que o mundo que está sendo configurado para o futuro, que convém ao Mercosul, é o mundo dos BRICS. Articulado ao Banco dos BRICS, retomar a ideia do Banco do Sul e fazê-lo realidade, retomar a ideia da Reserva Sul-Americana, configurar a nova arquitetura, não ser somente um sonho, um discurso ou uma arena política, é uma urgência, uma necessidade e uma possibilidade. E, bom, seguir, continuar explorando caminhos de diálogo respeitoso e sincero com a Europa, com visões diferentes que possa haver sobre o tema, continuar avançando em cada um desses assuntos. Eu gostaria de agradecer o acordo para convocar a uma reunião especial da Unasul em Asunción. Para o final de agosto, ainda vai ser definida a data. Para tratar o tema que vocês sabem que tem tomado uma vigência polêmica, a questão Guiana-Venezuela, que produz que o Império impõe sobre a pátria venezuelana desde 2009. Há um mecanismo, como eu explicava na reunião privada, que o Acordo de Genebra, firmado em 1966, que é a obrigação para as partes, firmado pelo governo da Grã-Bretanha como potência colonial, no momento que foi firmado o governo da Venezuela e firmado pelo governo interino naquele momento da Guiana Britânica.
é uma obrigação para as partes. O secretário-geral das Nações Unidas está atento de nomear. Eu celebro que o Mercosul, e desde o Mercosul, se tome uma iniciativa de canalização do conflito pela via do direito internacional, e além disso, porque temos grande capacidade para que essa reunião seja convocada e possamos adiantar iniciativas importantes para a paz da região, para a integração da região com soberania. Comemoro essa decisão que foi tomada e que vai anunciar desde a presidência pro tempore, como conversamos com o presidente Tabaré. A presidenta Dilma Rousseff, eu agradeço muito a oportunidade e todo o esforço que o Brasil tem feito para manter a coesão do nosso bloco, para manter a iniciativa permanente. Receba da nossa delegação e da minha parte especial um abraço de respaldo, um abraço carinhoso, amoroso, como se todo o povo da Venezuela estivesse dando. Admiramos a sua liderança e continue adiante, que os povos da América do Sul, estamos vendo ao Brasil com otimismo, com simpatia e com admiração. Obrigada, presidente. Agradeço ao presidente Nicolás Maduro. Passo a palavra à presidenta da República Argentina, Cristina Fernandes de Kirchner. Olá, bueno, muy buenos días. Um bom dia a todos e a todas. Funciona? Sim. Aí está, aí está, aí está. Muy buenos días a todos. Bom dia a todos e a todas. Me parece que não está. Aí está. Não, não, não. Aí quedou prendida a luz colorada. Aí funciona. Nuevamente, por tercera vez, buenos días a todos. Buen día a todos y a todas. Presidentes, señores canceleres, especialmente a nossa anfitriã, querida amiga da República Federativa do Brasil, Dilma Rousseff, ao povo brasileiro, por suas boas-vindas, à presidenta, por suas palavras dirigidas a mim. De qualquer forma, esta não será, ainda bem, a minha última reunião, mas, sinceramente, eu quero reconhecer o afeto e a sinceridade com que sempre me ofereceu e dizer que é absolutamente retribuída por mim. Eu acredito que há 8 anos, quando me correspondeu a entrar como presidente na reunião de Montevideo, o Mercosul tinha uma integração original de 4 países que haviam se reunido, e agora, ao término de 8 anos, e hoje, com a incorporação do companheiro presidente do Estado plurinacional da Bolívia, Evo Morales, em nome do seu país, mas a incorporação que tanto nos custou e pela qual tanto lutamos, da República Bolivariana da Venezuela, somos 6. Se você observa o mapa, se observa o mapa da América do Sul, poderá ver que tudo que está colorido em azul é impressionante vê-lo assim, porque assim não se adverte a magnitude da importância dessa integração e a necessidade de aprofundar essa integração em momentos nos quais
no mundo, busca-se uma vez mais mudar os termos de intercâmbio comercial que durante décadas favoreceram os países do centro e prejudicaram notavelmente as economias emergentes. Avançamos muito nesta integração. A incorporação da Bolívia demonstra isso, mas também temos que aprofundar naquilo que falamos no privado sobre a integração em termos reais, porque ao ver o mapa, é possível ver claramente o potencial como mercado de consumo, mercado comercial que temos e que ainda não exploramos de forma satisfatória. Também a integração da Venezuela, a integração da Bolívia constituem um êxito para o Mercosul e um grande fracasso para aqueles que durante anos prognosticaram com profecias. Estamos muito acostumados a escutar que o Mercosul finalmente fracassaria e não serviria. Eu digo exatamente o contrário. Estou convencida que a unidade da América do Sul permitirá sustentar estes anos de crescimento econômico e de inclusão social e econômica sem precedentes que a região tem tido. De qualquer forma, como somos dirigentes e presidentes responsáveis, não podemos deixar de advertir os desafios que temos adiante. Alguém recordava que hoje cumprem-se 40 anos do Plano Condor. Para os mais jovens, o Plano Condor foi uma estratégia que, em geral, era para intervir nos processos democráticos, nos governos democráticos e servir à conjectura das ditaduras e perseguições dos militantes nacionais, populares e democráticos. Talvez, em algum lugar, haja um novo plano que não seja um condor, que não tenha intervenção de forças armadas, mas que será mais sutil, mais sofisticado. Em alguns casos, podem ser abutres e não condores. Não é casual. Sempre são aves de rapina. Não é por casualidade. Porque o condor é uma imagem nos Andes e também para a República Argentina, mas, na verdade, eu acredito que temos que nos fortalecer mais que nunca as nossas democracias, e sim, há uma conquista que tivemos de forma conjunta com o Mercosul e a Unasul, que é a inclusão da cláusula democrática, que significa que qualquer Estado integrante do Mercosul ou da Unasul, cujo governo seja removido, seja retirado, que não seja por vias democráticas, perde imediatamente o caráter de Estado-membro. Esta garantia, esta cláusula deve ser sustentada não apenas do plano jurídico, mas também desde o plano político e social, com a solidariedade a todos aqueles estados, a todos aqueles governos e povos que busquem desestabilizar ou atacar as democracias. Por isso, toda a nossa solidariedade com todos e com cada um dos membros deste bloco. Também, porque foi mencionado por quem me precedeu no uso da palavra, o companheiro presidente da República Bolivariana da Venezuela, Nicolás Maduro,
que propôs o tema da Guiana e Venezuela, um tema que chegou a todos os nossos países. O presidente Cartes já falou e nós respondemos. Vamos trabalhar pelo cumprimento dos instrumentos, dos tratados firmados entre ambos os países e, principalmente, para preservar dentro do âmbito da UNASUL e do Mercosul os instrumentos e criar as condições para que haja diálogo e possamos processar dentro dessas instituições, Mercosul e UNASUL, a solução das diferenças, a solução das diferentes posições. Não vai ser fácil, mas tampouco será impossível, porque podemos testificar que a UNASUL tem respondido a situações de grande conflito, como foi aqui. Passou o Estado Plurinacional da Bolívia quando nos reunimos em La Moneda, no Chile, e por unanimidade declaramos a necessidade de preservar a democracia na Bolívia, sustentar o governo do companheiro Evo Morales e conformar uma comissão que viajasse à Bolívia para estudar e analisar a violação dos direitos humanos. E realmente tivemos êxito. Pudemos derrocar essa tentativa de golpe. E também em outra oportunidade, de uma tentativa de golpe suave, já não com forças armadas, mas policiais contra Rafael Correa, presidente do Equador. E estando eu a cargo da presidência pro tempore, em Buenos Aires, pudemos convocar neste momento, derrocar essa tentativa. E também eu quero falar do meu colega, companheiro Néstor Kirchner, quando explodiu uma diferença entre a irmã República da Colômbia e Venezuela, e conseguimos, através de uma grande tarefa de diálogo, o acordo de Santa Marta que permitiu superar aquelas diferenças. Como vocês podem ver, a UNASUR talvez não tenha o nível das Nações Unidas, o marketing das Nações Unidas, mas a verdade é que quando tem que resolver conflitos, sem necessidade de fazer nenhum, tirar nada e sem nenhum inconveniente, demonstramos eficácia e eficiência. É por isso. E isso não significa, por favor, porque amanhã algum meio de comunicação vai dizer que a presidente da Argentina criticou duramente as Nações Unidas, mas não é assim, não. Simplesmente sabemos as grandes dificuldades e pressões que se efetuadas pelas Nações Unidas, pelas autoridades que elas têm a maior e melhor predisposição para poder abordar todos os conflitos, mas eles sofrem pressões muito grandes pelos seus membros. Como todos aqui somos iguais, estados iguais, aqui como não existe um Conselho de Segurança onde 5 ou 6 podem dizer que o conjunto está errado e fazem prevalecer posições hegemônicas de 1, 2 ou 5 países, resolvemos as coisas com maior velocidade e eficácia. Dessa forma, poderíamos dizer que o tratamento igualitário dos países, qualquer que seja o seu tamanho econômico, seu poderio militar ou tecnológico, é precisamente um dos maiores inconvenientes que hoje existem, que tem a ONU e o mundo para resolver os seus conflitos. A desigualdade e a relação de forças que
se produz dessa desigualdade é o que impede a resolução de conflitos que hoje afetam em todos ou a maioria dos lugares do planeta. Dessa forma, de forma muito humilde e com muita firmeza e com resultados, podemos pôr como exemplo o caso da Unasul. Todos os estados que conformam a Unasul estão em igualdade. O voto de cada um vale igual que o outro. E as decisões são adotadas por unanimidade. Uma boa metodologia para encontrar soluções. Acredito que isso tem que ser mostrado como um exemplo. E a verdade é que, embora estamos numa reunião do Mercosul, eu digo que eu estou muito orgulhosa de ser sul-americana e uma das fundadoras da Unasul. Como também meu país, Argentina, é um dos fundadores do Mercosul, um Mercosul que começou com 4 membros e hoje conta com 6 membros e ocupa a maior parte do território da América do Sul e também a maior proporção de produto bruto de população e de comércio. Para finalizar, embora porque não gostaria de me estender mais, quero agradecer muito uma vez mais a Dilma e a cada um dos integrantes desse corpo. E com certeza, quando na nossa próxima reunião, na última semana de agosto, no Mercosul e Unasul, com certeza vamos a poder abordar os problemas que estão pendentes, como aquele que colocou o companheiro da Venezuela, mas ao mesmo tempo ter uma visão mais clara com os novos membros de como articular um mecanismo que possa fornecer um maior protagonismo e profundidade a esse formidável instrumento que não é econômico unicamente. Porque se ressalta muito a parte do econômico, mas os conflitos, companheiros presidentes, companheiras presidentes, legisladores e parlamentares, no mundo, o mundo continua sendo profundamente político. Continua tendo a ver muito com o poder, com a geopolítica, onde a economia é um capítulo importante. Mas a política continua sendo o fundamental. Muito obrigado e tenham todos vocês bom dia. Agradeço à presidenta Cristina Kirchner. Passo a palavra ao presidente do Estado Plurinacional da Bolívia, Evo Morales. Muito obrigado, irmã presidente do Brasil. Gostaria de cumprimentar, como sempre, agradecer a acolhida do seu país, irmã presidente da Argentina, presidente do Mercosul, vice-presidente do Equador, a delegação da Colômbia, Suriname, Chile, Argentina, aos nossos organismos internacionais, aos nossos movimentos sociais, grupos empresariais, a todas e a todos, para a Bolívia. É uma grande alegria que depois de 3 anos sejamos aceitados como membros plenos do Mercosul. Agradecer à equipe técnica do Mercosul por essa aceitação e a permitir que a Bolívia integre o Mercosul. Temos muita esperança e confiança no Mercosul para continuar nos desenvolvendo junto a vocês. E o povo do mundo sabe que em pouco tempo a nossa querida Bolívia adquiriu uma nova imagem. Antes, Bolívia era considerado o último país da América Latina em seu crescimento, em suas reservas internacionais, no PIB per capita, era o penúltimo país da América.
Mas agora, graças aos movimentos sociais originários, indígenas, originários, historicamente a mais humilhada, a mais desprezada dos povos, hoje estamos todos unidos para dizer também que na Bolívia, no mundo, temos direitos políticos e que nós mesmos nos governamos. E para isso, temos que aqueles inimigos em temas questões políticas, em temas questões econômicas, e gostaria de citar que devemos nos liberar de um modelo, e isso foi muito importante para o meu país. Agora, somos um país completamente diferente que antes. Antes me lembro perfeitamente quando eu era dirigente sindical, chegavam delegações do Brasil, da Argentina, a acalmar a luta social. E eles estavam relacionados com o neoliberalismo. Eles chegavam a deixar encurtar os caminhos e para poder atingir e recuperar nossos níveis econômicos é para converter os serviços básicos e que sejam os direitos humanos no meu país. Essas políticas ajudaram muito para mudar a imagem da nossa querida Bolívia. Respeitamos, reconhecemos a liderança da Argentina e Brasil em desenvolvimento tecnológico. E gostaríamos, diante desse trabalho conjunto, para poder ampliar os nossos mercados para o bem de todos. De verdade, esse nosso ingresso ao Mercosul é para dizer que a Bolívia continua crescendo dentro de um comércio de solidariedade que praticamos com alguns países dentro da minha gestão. E por isso que gostaria de dizer que temos muitas esperanças da integração econômica em questões de interesse territorial, no social e no cultural também. Não perdemos a esperança de que Bolívia sempre vai acompanhar os processos de integração dentro dos espaços, dentro dos organismos, sempre que esses organismos estejam ao serviço do povo. E essas organizações, como a Mercosul, como a CELAC, a CONASUR, estejam ao serviço dos nossos povos, mas também aproveito a oportunidade para saudar as palavras da irmã presidente, disse que privilegiamos soluções pacíficas, isso que nos procuramos. Muito obrigado, companheira Dilma, e saudamos o apoio dos movimentos sociais que dizem que apoiamos ao governo plurinacional da Bolívia na sua justa demanda por um direito à saída ao mar como termo soberano. E pedimos à instância do Mercosul que acelerem o processo de incorporação da Bolívia como membro pleno do bloco. Muito obrigado aos movimentos sociais. Agradecemos por esse profundo sentimento que vem dos nossos povos, dos nossos diferentes setores sociais. Muito obrigado. Gostaria também de dizer que aproveitar que nesses dias, Equador, Bolívia e Paraguai, recebemos o irmão Papa Francisco. Agora eu sei por que o irmão argentino, o primeiro Papa da América do Sul, foi nomeado, ele adotou o nome de Francisco, São Francisco de Assis, Santo de Simão Bolívar. E justamente no Orinoca, meu santo da minha região foi São Francisco de Assis. E eu cheguei no sindicato agrário, que também tem o nome de São Francisco de Assis. Agora temos o Papa Francisco, então acredito que ele vai ser um Papa dos pobres, o Papa Francisco que luta pela integração dos nossos povos. Saudamos as palavras, estamos emocionados pelas enormes coincidências com os setores históricos. E agora, por isso que eu digo que agora eu tenho um Papa, o Papa Francisco, meu respeito para o Papa Francisco, que ele está espalhando mensagens de paz. E como não todos somos iguais, lógico, mas ele causou uma grande satisfação, uma grande alegria da sua apresentação frente ao movimento indígena. Irmãs e irmãos,
Gostaria de dizer novamente que estamos muito contentes por continuar trabalhando junto aos países do Mercosul. Muito obrigado. Agradeço ao presidente Evo Morales e passo a palavra ao presidente da República Cooperativa da Guiana, Davi Granger. Thank you, Your Excellency, Madam Dilma. Obrigado, Vossa Excelência, Presidente Dilma, Presidente da República Federativa do Brasil, chefes de Estado e governos do Mercosul, ministros de Relações Exteriores, chefes de delegação, membros do corpo diplomático, membros da sociedade civil, membros da mídia, da comunicação, senhoras e senhores. Senhora Presidente, a delegação da República Cooperativa da Guiana tem o grande prazer de estar aqui em Brasília hoje. Compartilhamos não somente a sua grande hospitalidade, o que torna o Brasil um local tão especial, mas também temos a honra de fazer parte dessa grande cultura de cooperação entre os membros e membros associados do Mercosul. Agradecemos à presidente Dilma Rousseff, ao governo e ao povo brasileiro por tão calorosas boas-vindas e também por ter nos recebido nesta conferência. E temos a confiança de que o resultado vai ser um testemunho do duro trabalho realizado pelo governo brasileiro em sua capacidade com sua presidência pro tempore. A minha presença aqui hoje é muito especial para mim, porque marca o meu primeiro envolvimento oficial com a região desde que assumi a presidência da República Cooperativa da Guiana há apenas 8 semanas. Portanto, é uma demonstração do compromisso do meu país ao processo de integração regional. É, sim, uma demonstração do nosso desejo de promover relações amistosas entre todos os países da região e, sem dúvida, também uma demonstração do nosso desejo de aprimorar a produção do sistema econômico que vai melhorar a prosperidade de todo o continente. Senhora Presidente, Guiana é um pequeno país, um dos menores países do continente, e nós temos a distinção de sermos o único país de fala inglesa no continente. Mas nós somos membros irmãos de todas as famílias sul-americanas aqui presentes. A Guiana está comprometida em buscar o seu destino continental como membro do Mercosul. A Guiana é membro associado, é Estado associado e traz sua diversidade a esse mercado comum. E também somos membros fundadores da comunidade caribenha. A nossa presença aqui representa o nosso comprometimento árduo tanto ao continente quanto ao Caribe igualmente. A Guiana acredita na integração e estamos comprometidos com a integração da infraestrutura no continente. Estamos negociando melhor acesso de rodovias entre Guiana e Brasil por meio de uma ponte. Essa ponte, inclusive, já começou a sua construção, e a construção de uma rodovia que vai intensificar o comércio e os investimentos entre o Brasil e outros países ao sul da Guiana. Também estamos examinando a questão da viabilidade de uma ponte entre aqui e o Suriname, entre a Guiana e o Suriname. Portanto, a localização estratégica geográfica da Guiana, do ponto de vista norte do Brasil, tem sim o potencial de facilitar e melhorar, em termos de recursos financeiros, o acesso a grandes mercados, às Américas, à África, à Europa e ao Caribe. A Guiana é um portão de entrada natural a esses grandes mercados. Nós somos um ativo para o Mercosul. Nós vamos fomentar o desenvolvimento do nosso país e deste continente. A união de nossos países por meio de rodovias, ferrovias, pontes, comunicação aérea e terrestre vai melhorar o comércio entre o Caribe e os continentes aqui. O comércio internacional é indispensável para a integração econômica e para o Mercosul.
Senhora Presidente, esta conferência ocorre no momento propício da evolução da economia global. A partir do norte vêm os conquistadores, os exploradores há mais de 500 anos. E lá eles criaram um sistema mercantilista atlântico. A partir do ocidente veio um mercado altamente dolarizado, que também levou à criação interamericana, que nós todos aqui fazemos parte. E a partir do Oriente, mais recentemente, veio uma casa das máquinas, por assim dizer, como se chamam os tigres asiáticos, muito agressivos, e nós somos aqui do Sul, como dizemos. A nossa hora é agora. Este deve ser o século do Sul. Nós vamos ter sucesso, como outras regiões também já tiveram. Somente se estivermos integrados, no entanto, somente se estivermos unidos. A Guiana compartilha com o Mercosul a grande ênfase nessas questões que vão além do comércio. E nós queremos lembrar o comprometimento do Mercosul para a promoção das normas democráticas e suas instituições. Nós queremos chamar a atenção sobre essa questão da ordem atingida dentro da nossa associação. E também reconhecemos o Mercosul como um corredor para estados menores em mecanismos de fundos estruturantes. Senhora Presidente, a Guiana realmente aceita todas essas ideias de democracia e ordem social. Entendemos a importância para a segurança e a estabilidade na América do Sul. Nós abraçamos o princípio da solidariedade regional e a necessidade de reduzir as assimetrias econômicas e políticas dentro da região. Portanto, é no interesse de uma maior integração e no espírito da solidariedade que nós fazemos um apelo ao Mercosul para continuarmos vigilantes para garantir a soberania e a segurança dos pequenos estados do continente e eliminar as desigualdades e controvérsias que os separam. Violações de fronteiras podem ser geradas, levadas até conflitos e podem deteriorar a integração. Quando as fronteiras são determinadas por acordos internacionais, independente de um estado ou outro, outros estados podem se sentir compelidos a fazer o mesmo. E, com isso, o caos se instalaria. Portanto, esse continente deve ser uma zona de paz para que haja progresso econômico. Senhora Presidente, no caso do pedido a respeito do território da República da Guiana, República Cooperativa da Guiana, nós queremos deixar bem claro que o entendimento final, que já tivemos desde há mais de 160 anos atrás pelo nosso Tribunal Internacional, em que as nossas fronteiras foram demarcadas, foram limitadas, os mapas foram feitos, foram demarcados com pedra, o mundo inteiro já reconhece as nossas fronteiras. Nós existimos. A Guiana, no entanto, foi obstruída dentro do desenvolvimento do seu próprio território. Em outubro de 2013, o nosso vizinho adentrou as nossas fronteiras e expulsou uma das nossas embarcações petroleiras, nos intimidando, e a nossa economia desde então tem sido paralisada. Em julho de 1968, assinamos um decreto apropriando nossas águas territoriais e depois, em maio de 2015, acabamos de passar um outro decreto apropriando uma grande proporção da zona de econômica exclusiva da Guiana. Então, esses decretos é que são a espinha dorsal da nossa cidadania. Nós já temos provocações incansáveis há muitos anos. Não merecemos os 50 anos de obstrução às quais temos sido subjugados.
em nosso desenvolvimento. Senhora Presidente, a Guiana é um estado pequeno, com menos de 1 milhão de habitantes. Nós buscamos relações cordiais com todos os Estados-membros do continente e temos o comprometimento a respeito mútuo entre os territórios. Estamos comprometidos com relações mútuas de paz e amizade entre os estados, também a não interferência mútua nos assuntos internos de cada país, e também estamos comprometidos com a cooperação mútua para a coexistência pacífica entre os estados. Então, senhora Presidente, a Guiana vai continuar a contribuir para o desenvolvimento econômico dos povos do continente sul-americano. Se nossa vantagem estratégica geográfica, enquanto portal que somos, for reduzida e reduzir a nossa contribuição para esse grande movimento de integração, então nós seremos completamente deteriorados. A Guiana reitera o seu respeito pela soberania dos territórios de todos os estados que fazem parte do continente e expressamos o nosso apoio e pedimos o seu apoio para a nossa integridade dentro do nosso território. A comunidade caribenha também já expressou seu apoio e hoje a Guiana faz um apelo ao Mercosul para que lute pela nossa integração, pelo nosso respeito ao território, ao se comprometer com a integração desse pequeno estado que somos nós. Senhora Presidente, a República Cooperativa da Guiana deseja mais uma vez expressar sua gratidão à senhora, à presidente do Brasil, ao governo do Brasil e ao povo brasileiro por sua hospitalidade e, ao mesmo tempo, desejamos encaminhar nossos melhores votos à próxima presidência pro tempore, que é o Paraguai, na execução de seu mandato. Agradeço. Muito obrigado. Agradeço ao presidente David Granger e passo a palavra ao vice-presidente do Equador, Jorge Glass. Apreciados, prezados jefas, chefes de Estado, e de governo do Mercosul, estados associados, parlamentares, representantes de países amigos, de organizações sociais. Vejo vocês como representantes de um governo firmemente comprometido. Vejam-me como um governo comprometido com a integridade regional. Em primeiro lugar, transmito cordial saudação do presidente Rafael Correia, que não pôde participar neste evento tão importante. Felicitamos a gestão do Brasil durante o exercício da presidência pro tempore do Mercosul e desejamos um maior êxito ao Paraguai na presidência que assume agora. A Bolívia, eu felicito a Bolívia por sua adesão, a Guiana por passar a ser membro associado também, e nos congratulamos por este organismo regional que nos tem permitido a busca de convergências regionais em vários temas, especialmente ciência, tecnologia e inovação, que constituem a pedra angular para o conhecimento que as nossas nações buscam. O caminho para a União Latino-Americana consiste em assegurar os entornos e ações dos nossos países. Desfrutando de um bom viver, nesse sentido, é indispensável, sobre um princípio essencial do ser humano que se antepõe ao capital.
Sob essa premissa, as relações econômicas e comerciais se convertem em instrumentos de desenvolvimento, instrumentos de dignidade para uma América Latina rica em recursos e capacidades, mas que continua sofrendo com a exclusão, com a desigualdade social, como disse o presidente do Paraguai. Ainda há um longo caminho a percorrer. Temos que buscar construir uma comunidade de valores onde a autonomia e a autodeterminação, a defesa da democracia, que foi feito referência também vários presidentes e presidentas do Mercosul, a legitimidade política que temos, a inclusão social e a proteção ética dos direitos humanos são fundamentais para a nossa existência como povos. Valorizamos a construção da cidadania sul-americana plena, para que cidadãs e cidadãos possam circular livremente a qualquer dos nossos países em igualdade de direitos e liberdades civis, sociais, culturais e econômicas. Assim, continuaremos construindo a identidade e sentido de pertencimento comum entre todos nós. Permitam-me, estimadas chefes de Estado e estimados chefes de Estado, tomar alguns minutos da minha intervenção para falar do meu país, Equador, desde a consciência que nos une como irmãos latino-americanos. O Equador considera fundamental compartilhar com seus pares a situação que atualmente enfrentamos. Privilegiamos esta oportunidade considerando que os processos de integração não estão imunes às ameaças contra a estabilidade dos países da região. A presidenta da Argentina fez referência a alguns fatos onde a unidade dos nossos povos, esses processos de integração que estão mais vivos que nunca, fossem tão efetivos ao momento de defender a democracia, mas existe agora ameaças contra a estabilidade dos nossos países. Não pode haver desenvolvimento sem preservar a ordem democrática de cada uma das nossas nações. Eu faço referência a que há poucas semanas o presidente Rafael Correa, com o propósito de aprofundar e avançar na construção do nosso processo revolucionário, anunciou o envio à Assembleia Nacional de dois projetos de lei, buscando controlar a especulação e outro orientado à redistribuição de riquezas através de um sistema de imposição sobre as heranças, a redução das desigualdades. É um desafio transcendental para as nossas nações, mas de maneira imediata, setores de oposição, setores econômicos e alguns meios de comunicação contrários ao regime iniciaram uma campanha de desinformação. História que também se repetiu em quase todas as nossas nações, cujos efeitos se trasladaram às ruas e 12 dias consecutivos houve manifestações nas ruas por setores que não representam a maioria dos equatorianos. E amplificados por alguns meios de comunicações, fizeram uma desestabilização à ordem constitucional e democrática e com intenção de derrubar um governo legitimamente constituído. Em 12 de julho, anunciou-se a tentativa de golpe de Estado, que também foi feita referência neste encontro. Hoje, não se faz com tanques e soldados. Os golpes suaves são concentrados em aquecer as ruas, polarizar a sociedade, colocar povo contra povo, com a cumplicidade de certos meios de comunicação que, repetindo mil vezes algumas mentiras, podem e chamam a desobediência popular. E essa ameaça respondeu
A essa ameaça, os nossos povos responderam apoiando o presidente e os dois projetos de lei e, por outro lado, expressões de apoio internacional, como a do secretário-geral da UNASUL, que manifestou firmemente que, ante qualquer tentativa antidemocrática que busque desestabilizar o governo equatoriano, democrático e legítimo, nessa conjuntura e para evitar que grupos de oposição causassem maior violência, o presidente Correa convocou um grande debate nacional no qual todos os setores poderão contribuir com critérios sobre os projetos de lei, especialmente sobre a equidade, sobre justiça daqueles que querem ser parte dos equatorianos, projetos de leis que têm inquestionável fundamento ético para o Equador, busca diminuir e eliminar as desigualdades na distribuição de riqueza, que é um desafio que compartilhamos todos os países latino-americanos e caribenhos. Os dois projetos buscam corrigir essa situação intolerável em um país cuja preocupação primordial é diminuir as injustiças, mas alguns setores têm sido manipulados e têm se oposto a esses planos do governo que têm sido classificados como atentatórios a... sendo que, pelo contrário, nós vivemos em uma democracia e não atendemos a interesses sectários. E desde que assumimos o poder como revolucionários, como revolução cidadã, a resposta dos nossos governos ante a desinformação, a manipulação e, claro, clara tentativa desestabilizadora, A tentativa dessa lei tem sido um chamado à não violência e uma grande abertura, um grande diálogo nacional pela justiça social. Chamado, certamente, que não tem sido adotado e aceito pela oposição, mas sim pelos nossos povos. Cada país tem direito de escolher sem ingerência externa, nem das suas elites, o seu sistema político, o seu sistema econômico, a sociedade que quer construir e organizar-se na forma que mais lhe convier. Também tem o direito de dirigir seus esforços para fortalecer o diálogo que permita construir e não destruir uma sociedade equitativa, justa, com grupos historicamente excluídos. Nós temos clareza de uma coisa: a reação virulenta dos grupos de poder não deterão a nossa vontade firme de concretizar um acelerado processo de reforma estrutural que os nossos povos necessitam. Confiamos no processo de integração para consolidar melhores dias para todos os nossos povos. Agradecemos essa oportunidade para compartilhar entre irmãs e irmãos sobre esta situação. Sabemos que não estamos sozinhos. Juntos defenderemos sempre a legalidade, a estabilidade democrática, nossa institucionalidade e, sobretudo, a vontade popular dos nossos países. A nossa América Latina, a que tanto esforço humano e material custou levantar as bandeiras da democracia e após um capítulo brutal e golpista que marcou a vida de milhares de pessoas, deve estar muito atento, como foi mencionado aqui neste encontro, e presta a consequências, porque se há uma ameaça sobre o processo democrático equatoriano, muitos de nossos países latino-americanos, a alerta enviada pelo secretário-geral da UNASUL, além de mensagens solidárias da Bolívia, Venezuela, Cuba, Nicarágua, entre outros, continuam plenamente vigentes. Continuaremos governando pelo bem comum, pelo bem viver e por uma sociedade mais justa e equitativa. Muito obrigado, senhoras e senhores chefes de Estado. Agradeço ao ministro Jorge... Agradeço ao vice-presidente Jorge Glass e passo a palavra ao ministro do Interior do Chile, Jorge Burgos. Muchas gracias, presidenta Rousseff, y un saludo a
nome da presidenta Bachelet, que não ha podido assistir como era seu interesse original. Um saludo a você e a todas as presidentas e presidentes de Mercosul e os chefes de delegação de países associados. Le ha pedido al suscrito, que soy ministro del Interior, jefe del Gabinete Ministerial de Chile, al vicecanciller y a una delegación de alto nivel chilena que pueda estar presente en esta importante cumbre. Presidenta, desde luego, cuente con Chile de manera expresa en la búsqueda de solución pacífica de cualquier situación que ponga en tela de juicio la paz. Siempre pensando en el derecho como base esencial de la solución de conflitos entre os povos. Um simples exemplo para enfrentar aquilo que não é simplesmente retórico. Há apenas 3 ou 4 meses, sendo eu ministro da Defesa do Chile, reunido com o ministro da Defesa da Argentina, o meu amigo na Terra do Fogo, um pouco mais ao sul do lugar de nascimento da presidente Fernandes, porque há coisas mais ao sul, além da Terra do Fogo, no extremo sul da Isla Grande, e em um ato simples, mas significativo, explodimos a última mina que vigorava de uma época em que governos ditatoriais entendiam que a solução poderia ser através da violência e das armas. Esses mesmos governos ditatoriais que um pouco antes armaram um plano de morte, como foi um plano de golpe, como foi o plano Condor, para ameaçar. Isso ficou para trás. Buscamos acordos e diálogos na Argentina. Hoje em dia estamos orgulhosos de construir um presente e um futuro de paz e convergência política, cultural, social e econômica. E isso nos traz muito orgulho através de ações bilaterais e através de fóruns como este. Obrigado ao Brasil por seu acolhimento, por seu dinamismo durante a presidência e apreciamos o esforço para aprofundar a dimensão política, econômica, social e cidadã da integração regional. Sei que houve discursos importantes, mais longos. Eu simplesmente me encarrego de falar o que o vice-chanceler disse nas reuniões preliminares, que desde a nossa perspectiva nós queremos continuar vinculados a esse importante fórum multilateral do Sul e desejamos ao Paraguai uma grande governança pro tempore e conte com o nosso modesto apoio. Muito obrigado. Agradeço ao ministro Jorge Burgos. Estão encerradas as intervenções dos Estados partes e Estados associados. Passamos agora à assinatura de atos. Convido os presidentes dos Estados partes do Mercosul a assinarem a nova declaração sócio-laboral do Mercosul. E aí, está onde? Está aqui mesmo. Pois não. Graças. Espanhol. Estamos ao vivo com imagens do Palácio do Itamaraty, da sessão plenária da 48ª reunião de cúpula do Mercosul. Neste momento, após a intervenção dos países partes e alguns países associados, agora é feita a assinatura de acordos entre os países. Lembrando que são estados partes Argentina, Brasil, Paraguai, Uruguai e Venezuela e foi confirmado agora na reunião de cúpula a entrada da Bolívia. O processo de adesão da Bolívia como estado parte
estava em andamento desde 2012. São estados associados Chile, Peru, Colômbia, Equador, Guiana e Suriname. Também durante a sessão plenária, a presidenta Dilma Rousseff passou a presidência temporária do Mercosul ao Paraguai. O objetivo do Mercosul é consolidar a integração política, econômica e social entre os países que o integram, fortalecer os vínculos entre os cidadãos do bloco e contribuir para melhorar sua qualidade de vida. O Mercosul visa a formação de mercado comum entre seus estados-partes. Passamos agora à fase final da nossa reunião. Gostaria de convidar o presidente Horácio Cartes a sentar-se ao meu lado, juntamente com a sua delegação. Você sai, você sai. Sentem lá no lugar dele, tá? Agora vocês trocam de lugar. Muito obrigado, minha querida. Você tem que sentar lá. Parece que vai anunciar o... Por favor. Momento agora. Hoje? Agora fazer. A proposta vai fazer em agosto. Sim, mas aí agora é tudo. Não sei, mas vou fazer agora. A proposta deve ser em agosto. Falo. Então você fala. Estamos acompanhando ao vivo imagens dessa sessão plenária da 48ª reunião de cúpula do Mercosul. Agora houve ali, ao lado da presidenta Dilma Rousseff, a troca das equipes. Ao lado dela, o presidente Horácio Cartes. Transmitida a presidência temporária do Paraguai. Antes de passar a presidência, do Brasil, meu amigo para o Paraguai. Cartes, gostaria de aproveitar a ocasião para manifestar meu agradecimento a todas as delegações pelo grau de comprometimento demonstrado pela nesta presidência pro tempore e pelo fato de que foram todos eles, junto com os funcionários da Secretaria do Mercosul e todos os órgãos do Mercosul, que com seu apoio técnico conseguiram que nós realizássemos tudo aquilo que realizamos. Ao transmitir a presidência pro tempore, desejo ao governo paraguaio, na pessoa do presidente Horácio Cartes, muito êxito na condução dos trabalhos do Mercosul no próximo semestre. Convido o presidente Cartes a pronunciar as palavras de encerramento desta cúpula. Antes disso, presidente, o senhor agora tem de assumir isso e bater aqui, assumindo a presidência agora. Eu levanto junto. Siento muy honrado en asumir en este acto la presidencia pro tempore de Mercosul en representación de la República del Paraguay. En representación de la República del Paraguay. Es muy oportuno reiterar el reconocimiento a mi querida presidenta Dilma, a quien me corresponde suceder con tan alta distinción. A certidão de nascimento desse processo integrador no ano 1991 aconteceu, fortalece o nosso compromisso com os postulados que inspiraram a criação do bloco regional. Eu quero que tenham a plena certeza de que esta presidência pro tempore será exercida com maior responsabilidade. Este desafio aponta para o firme propósito de desenvolver um programa dirigido a pragmático, construtivo e realista. Sou convencido da utilidade de fixarmos metas realizáveis e mensuráveis
e de colocar todos os esforços para concretizar na maior brevidade possível. O mundo nos observa. Façamos realidade dos postulados dos nossos ministros como bloco e integração. Paraguai propõe um comércio, um mercado livre sem travas entre os nossos países e com apoio político e técnico dos governos dos estados membros do Mercosul, com o compromisso de servir aos nossos cidadãos para que alcancemos melhores condições de vida compatíveis com a dignidade humana. Já não há tempo a perder, façamos agora. E antes disso, eu aceitei o convite do presidente Maduro para o mês de agosto. Eu proponho fazermos que a façamos juntas no, a reunião da Unasul e do Mercosul em Assunção, no Paraguai, no final de agosto. Então, senhoras e senhores, muito obrigado. Declaro encerrada a 48ª cúpula do Mercosul, os estados partes e os associados. E agora quem bate é ele. Agora nós vamos tirar a nossa foto. Nós acompanhamos ao vivo a sessão plenária da Cúpula dos Chefes de Estado do Mercosul e Estados Associados. Participam do encontro os presidentes do Paraguai, Uruguai, Argentina e Venezuela, além dos presidentes dos representantes do Chile, Peru, Equador, Colômbia, Bolívia, Suriname e Guiana, que são países associados ao bloco. É a terceira vez que a presidenta Dilma Rousseff preside o Mercosul. O comércio intra-regional do bloco cresceu quase 12 vezes. 80% das exportações brasileiras originárias do bloco são de bens industrializados. Fortalecer e fomentar o intercâmbio comercial é estratégia para combater a crise econômica, segundo a presidenta Dilma Rousseff. Ela também disse que buscar acordos fora do Mercosul é importante, como a troca de ofertas com a União Europeia, que é a meta para o último trimestre deste ano. Também houve aproximação com a Coreia, Japão, Líbano e Tunísia. O Brasil sempre defendeu que as economias menores devem se beneficiar do Mercosul. Por isso, o Brasil apoiou a continuação do FOCEM, o Fundo para a Convergência do Mercosul, nos próximos anos. Cooperação acadêmica, declaração sociolaboral de emprego e trabalho decentes, desenvolvimento de projetos na área da saúde e segurança digital foram temas debatidos entre os membros do bloco. A presidenta Dilma Rousseff se emocionou ao agradecer a parceria e a última participação da presidenta argentina Cristina Kirchner na cúpula do Mercosul, já que este ano o mandato dela se encerra. Dilma também passou a presidência do Mercosul ao presidente do Paraguai, Horácio Cartes. Ainda na sessão plenária, Dilma Rousseff anunciou a inclusão da Bolívia como estado parte do Mercosul. A presidenta revelou a decisão dos integrantes do bloco de declarar o ex-presidente brasileiro João Goulart como cidadão ilustre do Mercosul. Vamos voltar com imagens ao vivo do Palácio do Itamaraty. Neste momento, os presidentes fazem a foto oficial da 48ª reunião de cúpula do Mercosul. Estão lá os estados partes, os países partes do Mercosul e também os representantes dos países associados. Lembrando que a Bolívia, que estava em processo de adesão, foi confirmada nesta reunião de cúpula. Portanto, a Bolívia agora é estado parte do Mercosul. Os presidentes e representantes dos outros países, dos estados associados, tiram essa foto oficial ali no Palácio do Itamaraty, onde estão sendo realizadas todas as atividades da 48ª reunião de cúpula do Mercosul. O Mercosul responde por 71,8% do território da América do Sul. Possui cerca de 3 vezes a área da União Europeia.
A população do Mercosul chega a 275 milhões de habitantes, corresponde a 69,78% da população da América do Sul e conta com variadas etnias e origens. O Mercosul tem PIB nominal de 3,2 trilhões de dólares e ocuparia a posição de quinta economia mundial se fosse considerado como um único país. O comércio dentro do Mercosul multiplicou-se por mais de 12 vezes em duas décadas, desde a sua criação, saltando de 4 bilhões de dólares para 59 bilhões de dólares. 87% das exportações brasileiras para o bloco é composta de produtos industrializados. O Mercosul é uma potência agrícola com produção de trigo, milho, soja, açúcar e arroz. É o maior exportador líquido mundial de açúcar, o maior produtor e exportador mundial de soja, primeiro produtor e segundo maior exportador mundial de carne bovina, o quarto produtor mundial de vinho, o nono produtor mundial de arroz, além de ser grande produtor e importador de trigo e milho. Portanto, agora estão todos os presidentes e representantes dos países associados, não vieram todos os presidentes dos países do bloco, posando para a foto oficial da 48ª reunião de cúpula do Mercosul, realizada aqui em Brasília. É a terceira vez que a presidenta Dilma Rousseff preside o Mercosul, e hoje ela passou a presidência temporária ao Paraguai. E a nossa cobertura sobre a cúpula do Mercosul fica por aqui. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.